Opa, seja bem-vindo aí, espectador. Live de Elden Ring lá no canal da Twitch, pessoal. Passando aí para avisar vocês sobre a transmissão. Para começar aqui a gameplay, eu vou configurar aqui para avisar os pessoal do YouTube. No episódio passado, eu conversei com a Ria e vim parar aqui na mansão vulcânica. Agora eu vou começar a fazer as quests aqui na mansão vulcânica. Vou subir aqui em cima, pois vai ter uma invasão. Eu estou jogando offline para não ter o risco de invasões. Vamos continuar as explorações neste lugar. Vá pro inferno. Ao derrotar este invasor aqui em cima, né, da sala aqui da mansão vulcânica, vai obter
Esta arma cabulosa. Já tem que começar a iniciar a quest já da mansão vulcânica para depois dar continuidade às explorações nas dungeons, cavernas, túneis de plato altos e depois seguir para Lendil, capital real. The drawing room, use the key. The drawing room, use the key. Aí tem que concluir algumas partes de assassinatos, né? Essa quest de assassinatos aqui da mansão vulcânica. Eu preciso concluir, né, uma das missões para poder conversar com este personagem. Ah, não, acho que é o lado de fora que abre, ou será que não? Deixar tudo aberto já. Não, não é aqui não, louco. Eu vou começar a seguir as explorações da mansão vulcânica. Ah, pro inferno. Deixa eu ligar o lampião aqui. Não, filho da mãe. Vá pro inferno. Faz tempo que eu não jogo. Aí não lembro de certas coisas.
Elden Ring. Caramba, tá toda hora saindo minha voz, mano. Ô, fé da Kinga. As armas, espada da noite da chama, lâmina negra da gárgula, facas negras, todas no mais 9. Isso aqui é parecido com o anel de Fly, né? O anel de Lloyd em DS3. E o de Fly em DS2. Ele vai aumentar seu dano com quanto menos equipamentos você estiver equipados. Por isso que eu estou utilizando algo bem leve. Aí vai dar a volta lá para enfrentar o nobre da pele divina. Eu já upei a Katana até um certo level para poder utilizar sangramento no boss. Ah, caiu lá no inferno. Vamos ver. Ah, é pra lá, rapaz. Ou você usa magia. Ou você usa armas com dano da morte, né, sagrado. Como essa que eu estou utilizando. É, já estou num level bom para fazer essas explorações aqui bacana. E aqui é umas explorações chatas. Mata todas essas pragas aí, ó. Pra não atrapalhar em fazer explorações. Porque você não cancela não, rapaz. Vai cancelar o CPF. É, cara, não cai não. O ótimo dessa espada é isso. Fazendo a realização, né? Ficar o brilho meio avermelhado, meio com preto. Não cancela nem com a vaca tussa. Só vai cancelar quando tiver levantando a espada. Quando tiver o brilho avermelhado aí com preto, já era. Não cancela nem com a vaca tussa. Essa porra funciona até com os bosses. Sem falar que é um dos danos mais roubados de Elden Ring. É o poder da morte destinado, né? Imbuída nessas armas. Aí tem as facas negras, tem as armas das gárgulas negras. Que tudo tem esse poder. Vai pra lá, praga dos infernos. É, aqui já tem que usar esse daqui que é melhor. Esse cara aqui não é. É chato. Derrotando, você vai ganhar a sua arma. Uma espécie de um cutelão gigante. Ô, filha da mãe. Caraca, velho. Olha lá, ó. Coisa ruim. Vou começar as explorações aqui por baixo. Depois eu começo a fazer mais certinho na parte de cima. Pois tem alguns itens também. Cílio da Tervery. Deixa eu ver se tem nada. Tem nada aqui no canto. Ainda, velho. Ok, a parte de baixo. Só falta eu cair ali de cima ali pra poder pegar o item aqui. E aqui no canto? É, nada. Vai pro inferno, roda maldita. Falar só coisa, ó, ruim. Tô sem tempo pra enfrentá-la. Ah, não, mano. Ô, filha da mãe.
Ai, meu pai. Essa coisa, mano. Tô evitando de usar. Olha que desgraçada. Tá tirando? Então morre, então, praga dos infernos. Ai, pro inferno. Pegar o talismã aqui, né? De medalhão carmesim. Aumentar um pouco o PV, né? Ah, essa praga fica aí, mano. A arma desses caras aqui fazer power stance é muito da hora, mano. Aqui é difícil de ser obter drop. Ah, não, é só pro lado de dentro, ó. Burrice. Tem que ver se é por aqui pra não perder nada. Aqui não tem nada. Abrir logo o atalho aqui. Vou fazer toda a mansão vulcânica. Vai estar o Rickard. E obter um certo talismã que é bem difícil de se perder. Caso não prestar atenção. Essa arma aqui é a Excalibur. Para dar um charme. Como que eu. Tentei o máximo personalizar personagem pra ficar. É parecido, né? Mas dá um pouco de aparência. Tá cheio de sangue, né? Na verdade. Mas eu tentei, pelo menos, deixar um pouco. É um cosplay, né? De Saber. De Fate Zero. Vai cancelar no inferno, rapaz. Coisa ruim. Caso você tiver dúvida em suas explorações, sempre utiliza a algema de Margit. Ela vai desativar armadilhas e revelar passagens, lugares secretos. Nossa, sempre confundo, mano. Tem que ser o botão de ataque forte pra realizar este golpe. Burrice sem tamanho. Ai. Morra. Morra. Vou abrir os atalhos aqui. Aí depois eu retorno lá na parte de cima pra dar continuidade. Olha que desgraçado, mano. Aí, ó. Pegar de surpresa, né, seu arrombado. Coisa ruim dos infernos. Aí, pronto. Já tem a conexão na parte de baixo. Aquele item ali, ó, é uma bostinha. Eu vou ver se eu consigo pegar, né? Porque não é um item tão assim valioso, mas é que é cabuloso fazer o pulo ali pra chegar ali. Só vai pegar aquela coisinha. Ok, deixa eu dar um bizu melhor aqui. É, nada aqui. Aqui é onde eu vim. Vou pular aqui. Só pra ver se não tem nada aqui no fundo. Faz tempo que eu não jogo, mas pelo menos eu lembro como derrotar os bosses. Super queda dos infernos. Ok, até agora eu não peguei o mapa, hein? Cadê? Qual é a graça principal? É aqui. Eu vou pegar o mapa e eu já retorno a fazer as explorações aqui na mansão
vulcânica. Com o mapa fica melhor para mostrar as coisas. Mais à frente vamos descobrir aqui, ó, uma conexão, né, um atalho. Deixa eu ver, nada aqui deste lado, nem este. Tem que tomar cuidado com uma lua, esse arrombado aí, ó. O bicho, ó, eu vou até trocar de arma. Cadê uma da... É, eu não upei a arma ainda. É necessário ela. Vai ter um escadavelho. Aí ele já. Aí eu já vou pegá-lo já, né? Que é aqui pra cima que é o boss aqui, né? Tem que ter uma certa volta pra chegar ali na parte de cima. Deixa eu ver onde fica esse boss. Vou colocar a arma nas duas mãos. Não lembro se ele passa por aqui. Tá na hora de descobrir. Já era. Cadê? Aqui minha arma suprema. É, já aproveitar, mano. Não embalo. Vou descobrir o mapa. E já vou enfrentar um dos avatares ali da Terra, né? O avatar pútrido. Vai, rapaz, pega o mapa! Ai, meu pai. Nossa senhora, mano. Que é isso, velho? Tá tirando. Filho de uma égua. Caracas, mano. Que bicho desgraçado. Rapaz, quem criou esses bichos aqui? Parece que queria lascar o jogador, hein? Rapaz, coisa ruim dos infernos. Vou vir bem aqui pelo canto aqui, ó, pra não ativar o boss. Aproveitar já dá pra mim pegar esses brotinhos aqui pra criar itens. A árvore é lá embaixo, ali, cego. Ah, tem um item ali. Eu vou seguir mais aqui pela esquerda, bem pro cantinho, pra não ativar o boss. Eu quero me bufar. E eu já aproveito pra ver ali se tem alguma coisa naquela ponte ali. Às vezes fica até essas coisas aqui, né? Esses itens inflamáveis, que é a dica da fraqueza do boss. O próprio jogo ensinando como jogar. Ah, tem, mano. Olha, tem que prestar atenção. Oh, caramba. Vai, Corcel, isso. Pegar esses itens de produção. Ah, o boss já tá ali já. Cai fora do pocotó. Eu acho que mano, eu vou no cavalo, velho. Agora vem embaixadinho e dá o primeiro ataque.
aí que tá. Afasta que o bagulho é brabo. Olha que mentira, me pegou no ar, velho. Ai, caracas. Esse boss aqui é. Ai, caramba, vai. Caramba, deixa eu usar esse Excalibur, que é melhor. Ô, tá tirando, seu. Todos os bosses que eu derrotar, vou utilizar, né, o pé de galinha para obter mais runas. E assim concluímos aqui. Deixa eu. Não. Abrir o mapa. E fazer a marcação aqui. Eu gosto de deixar essas marcações aqui que vai simbolizar que eu já derrotei, né? Já derrotei os bosses. Ok, tudo ok. Bom, vamos voltar. Deixa eu ver aqui não. Ah, aqui. Vamos fazer explorações aqui agora. Eu agradeço aí a todos os seguidores e os inscritos lá no canal do YouTube também. Fiz uma speedrun bacana, é Malenia, personagem personalizada e deu bastante visualizações, cara. E o vídeo até que é, como posso dizer, um pouquinho grandinho, mas. Eita! Dancão. É, pra onde é agora, hein? Não lembro. Aqui é pra pegar este item. E vou retornar aqui a graça novamente. Quem quiser, né, depois que for visualizar essa transmissão, Moonlight. É o underline RLV, vai estar com a foto do Dark Luke, o boss secreto de Dark Souls 2. Vai estar lá speedrun lá, personagem personalizada, Malenia speedrun. Sem bug, sem glitch, sem morrer. Ah, filho da mãe. Nossa senhora. Ai, meu pai. Ai, vou morrer aqui, velho. Ai, meu pai. Jesus. Opa, pensei que o bicho subiu aqui em cima. Você é louco, cachoeira. Sai daí. Caraca, velho. Gameplay sem bug. O bagulho já tá bugando. Tá doido, cão chupando manga. Ah, só falta. Eu vou descer ali embaixo, correr rapidex, eu pego aquele item e já desço ali pra matar. Deixa eu ver se não tem mais um item. Para cá. É, não. Fala, dogs. Agora tem que ver qual ponta que é pra cair ali na coisa. Eu tô achando que é. Aqui por cima, hein? Deixa eu ver. É pra tomar banho, não é pra ficar com cantoria.
Deixa eu trocar de talismã. Já peguei o talismã de... Cadê? Acho que é aqui embaixo. Aqui. Tem que olhar bem pro cantinho aqui, é onde vai ter a bagulho aqui pra fazer uma queda. Foge de mim não, miserável. Morrer. Vai pro inferno. Ah, é, acho que é aqui, hein. Tomar cuidado aqui pra fazer a queda nessa desgrama aqui, que é... Ah, é aqui, ó. Putz. Olha só que negócio desgraçado. Por que que eu vim aqui, né, velho? Ai. Morre então, vai. Pronto. Ah, tem conexão ali. Caracas. E aqui vai ser o pulinho do capeta. Olha o pulo, velho. Você é doido. Consegui. Agora eu vou partir dessa graça. Pera aí. Ah, eu falei pra caramba que eu ia pegar o item queijo. Eu vou pegar já. Que aí eu não preciso voltar mais nessa área. Esqueci pegar o talismã de fogo, as coisas. Pera aí. Não, esta arma aqui que é melhor. Tomar cuidado pra não atrair os malditos aqui. E ver se tem algum item importante. É. Não trair ninguém, já tô atraindo a multidão toda. Que loucura. Ok, nada. Ixi, mano, o cara me viu, mano. Ele me viu? Ah, não. Fica aí então, maldito. Ali tem aquele... Smoke ali, né? Smoke. Tomar um certo cuidado com ele. Ah, pro inferno, rapaz. Ó, mano. Palácio é coisa ruim. Ok, nada aqui também. Vai escutar essas vozes aqui, né? Aí você vai achar, oxe, cadê o meu... a recompensa? A recompensa era pra estar aqui. Mas como que o jogo é tão troll,
Que aí você pensa, ué, eu vim pra um lugar vazio e aqui é onde tem a pegadinha. Onde vai estar a recompensa. Talismã de escorpião de fogo. Tem um baita. Olha ali, meu cara. Aí, Tem um baita de um totalizando rolo de papel higiênico. esse tipo Cada de um quantos rolos tem de talismã, papel já higiênico? temos Eu deixo na presa do três. banheiro. Aí, esse aqui é com a quest do Seluvis. Esse aqui acabei de obter um Eu dou um item soco forte nessa. aqui. E esse é Me ofereço a. uma NPC invasora matadores de maculados, né? Sabe o que eu vou fazer? Esqueci o nome dela. Giovanni, Acho que cada é vez que eu perguntar isso, Anastácia, vem Natália, alguma água, coisa você assim. vai falar assim, vem sim, vem lá na sua casa. Alguma Quero coisa do mostrar. tipo. Aí, derrotando ela lá em Kailid, vai obter esse Vem daqui, até Talismã de aqui, Escorpião vem sim na Sagrado. sua E casa. o outro, que é o elétrico, vai garantir em explorações. Eu acho que é uma caverna, né? Não, caverna não, uma dungeon, né? Uma catacumba. Deixa eu tirar essa flecha de ouro aqui. Imagina quando chegar a vice-diretor, Aí, então. O que aqui é que ela vai fazer com a o vice-diretora? forte. Praticamente você vai fazer as explorações aqui, ó. Tem uma. Cadê? Onde tem a conexão? Aqui, ó. Uma área que é conectada à mansão vulcânica. Caso você for sequestrado lá pela aquela donzela sequestradora lá de Raia Lucária, ela vai levar você para uma parte conectada aqui, ó. É esta área, é essa graça. Aí você vai fazer umas explorações até chegar na área do boss, que vai ter uma graça aqui conectada, que você vai poder pular aqui, ó. Vai ter como se fosse uma ponte aqui, onde vai ter uma graça, e vai seguindo aqui por baixo, ó. Esse trajeto aqui, ó. Que aí você vai conseguir a graça aqui. Aí vai ter o forte, vai ter o Wig de Magma aqui. E vai ter o Alexander. Conversando com ele aqui, você vai ganhar um elmo, né, de jarro. E mais à frente, você tornando aqui, vai ter o a cabana do Eremita. E mais à frente vai ter as explorações até chegar neste ponto aqui, ó. Cabana do artesão, que vai ter uma vila aqui mais ou menos. Você tá batendo Aí aqui? tem a vilarejo Giovana! aqui. Aí depois vai ter um boss aqui, né? Que é a rainha semi-humana, esqueci o nome dela. E depois o feiticeiro é azul aqui. E aí vai pegar esta ponte aqui que vai dar a conexão aqui, né? Esse túmulo aqui do herói de Geomir. Aí, partindo daqui, ó, vai ter a conexão aqui para a parte de cima. Que aí é aqui que vai ter um boss. Que eu também já vou fazer o trajeto também depois. Mas o foco aqui vai ser a mansão vulcânica já. Vamos partir, deixa eu ver aqui. Já fiz a exploração da parte de cima, a parte de baixo. Já peguei os itens ali, as que, né, o super pulo do capiroto. E agora vamos partir para as explorações agora. Para a parte de baixo ali, né? A lavinha. Os bosses principais, que eu já derrotei. O espírito ancestral. O bendito amaldiçoado Astel. Filho natural da escuridão, o enxertado, né, o Godoric, a Renala e o Radahn, né, o General Radahn, o Radahn, Flagelo Estelar. Vou pegar da parte de cima que eu pulo ali, ó. Essa lava aqui é chata. Fica. O personagem fica mal lentão no bagulho. Uma pena que eles não colocaram aqui um anel, né? Quer dizer, um talismã para fazer correr sobre a lava, sobre a água.
É, depois eu subo ali pra ver. Vou evitar a lava aqui porque é chato. O personagem não morre não, só que ele vai ficar bastante debilitado, né? Vai ficar lentão. Aí é ruim. Matar essa praga? E ali embaixo ele vai ter uma boss fight ali contra um Wig de Magma também. Ok, não tem nada aqui. Ah, tá tirando, filha da mãe. Deixa eu descer aqui embaixo, pelo menos já vejo se tem alguma coisa aqui. Ah não, só a conexão ali que vai pro boss. Ok, nada aqui. Opa, tô fazendo merda. Bora, bora. Ai, meu pai, não. Tirando, velho. Não presta atenção, velho. Ok, só lava ali. Então, cuidado neste lugar aqui que tem uns potes explosivos. Ai, meu pai. Ah, pro inferno. Sacaneia não, rapaz. Ok. Nada mais aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa no caixão, não. Só vou pular ali no meio aqui, ó. Quando ele tiver essas tampinhas amarelas aqui, ó, é explosivo, toma cuidado. Bicas e curiosidades. Atacar eles, vai pau. Não vai matar, só que vai dar um dano do capiroto, né? Então. E aqui é a parte de cima ali, ó, que é onde você vem pra, né, ser sequestrado pela os sequestradores, tem como você descer por ali, ó. Tem que dar um pulo ali, mas às vezes, se
não dá muito certo é morte. Não sei por quê, mas parece que você cai numa. Ai, caramba. Já fiz bosta. Deixa eu. É, nem pra. Pensei que ia dar a distância. Ai, que falta de um anel que faz o personagem correr livremente pela lava. Eu vou enfrentar o boss aqui embaixo, aí depois eu só subir a área. Que Só bom que descer aqui, você velho. tá pegando agora, viu? Manter o HP no máximo. Fica parado aí, ó. Coisa ruim. E o desgraçado vai aparecer logo ali, ó. Deixa eu ver que arma. Ah, essa aqui é melhor. Por que os caras não inventaram um botão só não? Tem que apertar um botão, apertar o outro pra poder ficar em duas mãos. Filha da mãe. Eita! Ô, Cacilda, tá sacanagem. Rapaz, tô apertando pra tomar o. Meu. Olha que desgraçado. Vou trocar de arma. Essa aqui é a beleza. Vai pro inferno. Agora a parte de cima ali que tem que tomar cuidado. Ah, é pra lá, rapaz. Só vai erguer a ponte aqui. Aí eu vou pular a cutscene. Rapaz, não tem nenhum inimigo me seguindo, rapaz. Abre aí, ó. A coisa, filho da mãe.
Nossa, velho. Deixa eu voltar lá. Esqueci. Não dá pra enfrentar o maluco não, rapaz. Sem sangramento não, cadê? Você é doido? É que nem. É suicídio. Agora que eu lembrei. Que pá, aqui é a cinza de guerra. Todos os itens necessários para ajudar no sangramento. Ok. Ai, caramba, não era pra dar backstab. Vai, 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 vai. Ah, não vai dar tempo. Nem vou usar. Ô, jogo maldito. Agora eu vou. Ah, não, vou deixar já com a cinza de guerra mesmo. Só vou. Colocar minha outra espada e vou voltar com o anel de gato, deixar pronto já os postes de sono. Deixa eu tirar essa fita. O elevador vai estar lá em cima, lá. Aí eu vou conseguir utilizar um atalho, né? Dar uma facilitada a mais. Ok. Pelo menos já chequei aqui a parte de baixo para ver se não tem nenhum item. Vindo aqui no altar. Vai ter o item para dar continuidade à quest da Ria. Deixa eu. Ah, não, descansei na graça. Ok, nada aqui. É, vamos trocar de arma, que esse aqui é melhor. Caramba, tem que pegar mais pé de galinha. É bom checar, né? Porque
Aqui tem algum item? Ai, meu pai do céu, pula aí. Ok, aqui em cima vai ter um daqueles elmos de dar algumas ajudadas. Alguns é de frasco celúria, carmesim. Vai, rapaz. Vou pular no precipício, o bagulho não pega. É filha da Kinga. É aqui pra baixo aqui onde tá o miserável. Uma queda. Opa, deixa eu ver na onde. Ah, não, não é aqui não. Esquece de ter essa praga aí, ó. Meu Deus, entra aí. Onde? Deixa eu ver já. Deixa eu abrir aqui. Vem aqui. Acabar com a tua raça. Maldita coisa, velho. Aí, ó, me ajudou ainda. Maldito bicho. Ah, que é daqui. Ok, não tem nada aqui. Show de bola. Olha o Gary. Esses Gary de fogo é foda. Atrapalha a movimentação. Não me atrapalhe nas minhas speedruns, quer dizer, exploração, bicho desgraçado. Caraca, vai tirar meu HP todo, filha da Kenga. Olha. Ô, bicho desgraçado. Nossa senhora. Ai, morre. Isso aqui faz o quê, hein? Agora eu tô curioso. Será não? Passei. Aqui. Ah, bom. Apesar que eu nem uso esses fígados ali. Mas é bom pegar, né? E aqui que mora o perigo aqui, ó. Será que é aqui mesmo que tem um lugar secreto aqui? Deixa eu ver. É. Quase.
Deixa eu ir lá já recarregar o personagem. Descansar aqui na graça aqui. Aí já vou para aquele lugar secreto ali, porque ali tem umas coisas importantes. Tem um talismã de adaga. Tem que ver se é aí mesmo, mas eu acredito que é. Acredito que seja. Fica até spawn. Ixi, mano, nossa. Puta que pariu. A cura pra burrice é só a morte. Cara, eu sempre fiz esse bagulho e nunca deu merda, velho. Por que que agora tá dando merda? O cara passou em um vão ali que é impossível. Ah, sorte que o bagulho cruzou aqui embaixo, cara. Esse jogo do jeito que é louco. Agora não sacaneia mais não, né, jogo? Tá de sacanagem com a minha pessoa. Vou ficar até assim, ó. Agora você não foi, né, desgraçado. Ai, não. Sorte que eu consegui. Ê, filho da mãe. Será que aqui é o lugar? Ou fui pro lugar errado? Tá aí. Eu entrei aqui. Sacaneia não. Aqui é o caminho pra vir aqui pela parte de baixo aqui. Aqui tem um escaravelho aqui. Aí demora pra aquela maldita. Ah, tá lá. Ah, meu pai do céu. Esse daqui é perigoso. E o filho da mãe é ninja. Vem aqui pra fora pra né, resolver na porrada. Ataque vem. Ataque, ele é macho. Toma esse elixir aqui. Rapaz, sacaneia não, rapaz. Só tem que ver se é. Para onde? Será que é pra cá? Deixa eu dar umas roladinhas aqui. É não. Pronto, já confirmei, não é pra cá não. Acho que é. Ah lá, ele tá. Aí lá. Cara velho. O cara tá lá na casa dos infernos. Inimigo ali, marvado, sem tomar dano de. Cê é doido, cachoeira. Ô, você tá tirando, rapaz? Venha! Ah, deixa eu concluir a finalização do golpe, seu cão. Morto.
Esqueci, mano, matar esses loucos aqui vai dar merda. Olha o alcance dessa fita, velho. Tem arma melhor do que essa? E aqui, mano? Tô curioso. Ah, aqui é onde vai ficar. Quem é? Aqui é onde vai ficar a personagem lá, a Ria. É uma das personagens também que você pode. Eu acho que eu tô, né? Por A quê? coisa do banheiro tá funcionando? Funcionando o quê? Pra colocar luz? Sei lá. Meu pai perguntou se podia pra ele. A moça, né, que veio aqui na bomba, trouxe uma lâmpada novinha pra ele. Pra colocar. Pra eles poderem usar o banheiro aqui. Agora que eu liguei o bagulho aqui, mano, agora. Agora não vou não. Só inventa na hora errada, mano. Tá tirando. Começa a gravar, começa as coisas. Faça isso, faça aquilo. Será que tem como você fazer isso por mim? Será que tem como ir ali? Ah, não sei o quê. Puta que merda. Uma dificuldade pra colocar uma lâmpada, velho. Uma lâmpada. Ai, meu pai. Aqui eu obtive neste altarzinho aqui a cinza desses malucos aí, ó. Desses homens serpentes. Matando esses malucos aqui, ó. Esse cajadinho deles é bom. Ah, pai. É, caso vocês não quiserem iniciar a quest dos assassinatos aqui, né, da mansão vulcânica, esse portal aqui vai te levar para a arena do Rickard. Mas como que eu vou querer realizar mesmo a quest? Ou não? Depois eu retorno aqui. Não, vou realizar mesmo a quest. Tem algumas coisas bacanas. Recompensas boas. E aqui que mora o perigo. Tem que ter muita atenção nesta área. Pois tem um talismã aqui que é perdível. Não, como posso dizer, perdível, né? Mas tem como você perdê-lo. Ó, caiu lá de cima, descendo aqui essas gaiolas aqui, né? Uma espécie de prisão. Tem que tomar cuidado até pra pular aqui, ó. Eita.
Pronto, vai pro inferno. E aqui é uma das maldições de Afobre, Afobe, Afobre, sei lá como se pronuncia essa coisa. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui, né? Ah, tem, esqueci. Ô, filho da mãe, vai falar o gira-gira do capeta. Aí, ó, neste ponto, né, uma das maldições de Afobre. Este item aqui, ó, quando for pra mesa redonda, já vou conversar lá com o vendedor de estrumes e ele vai dar uma chave pra mim poder fazer as explorações lá no subterrâneo, né, os campos subterrâneos de Lendel e libertá-lo, né, ele vai dar a chave dos esgotos pra fazer a libertação dele lá. Ó, o próximo boss vai ser ele, ó, Rickard. E aqui a conexão. Deixa eu ver se já comprei algumas coisas dele. Deixa eu comprar todas essas coisas, depois eu vejo das armas se eu. Deixa eu ver nas armas aqui. É, a tábua de aparagem não tinha. Comprei o que dele? A estoque. Tenho duas. Tem que ver se não tem as armas repetidas, né? A picareta. Cadê? Onde está a personagem?
Ah, eu acho que é quando eu começar a me aprofundar um pouco a mais, né, nas explorações. Que aí já vai dar pra me entregar um certo item para ela. Então deixa eu retornar com graça mesmo, que é melhor de conexão. Ah, é aqui. Olha a vista linda, já dá pra ver a outra área. Olha só. Olha. O Gary. Cara, é muito troll, velho. Deixou um bicho maldito ali só pra atrapalhar a passagem, velho. Eu vou indo, né? Passando. Regação. Ô, filho da mãe, rapaz, o cara tá. Filho da Kenga. Tem que ver qual ponto que é da queda. Uma certa queda que você cai aqui, ó. Eu acho que é aqui, hein? É aqui, mano. Tem que tomar cuidado. E aqui, ó. E já era. Exploração. Este é o item mais importante, cara. Esse talismã de adaga aqui é beleza. Já era. Finalizado. Depois eu dei a volta, né? Aí faz a conexão. Porque aqui embaixo aqui é onde vai pegar, né? A maldição de Afobre. Afobre. Agora deixa eu ver se tem alguma marcação na onde. Eu acho que é Lingrave, né? É Lingrave. Primeira marcação aqui do. É a primeira missão da mansão vulcânica. Vai dar pra lá.
Peraí, tô indo pro lugar errado. Ah, tá tirando. Nem eu tô lembrando o lugar. Ai, caramba, cadê? Oh, o bagulho tá apontando pra lá, caramba. Caramba, mano. O cara é mais rápido que a Apple Watch, velho. Nossa senhora, mano. Olha só. Morre, praga dos infernos. Primeira mansão, quer dizer, primeira missão, né, da carta de pedido realizado da mansão vulcânica. As quests de assassinatos, né, aqui em Elden Ring. Vai ganhar algumas recompensas bacanas, por isso que é ótimo de se fazer armaduras. É, a primeira parte já. Primeira missão já era feita. Agora cadê? Tem que vir pra parte principal aqui. Did you read the letter? That is the time. You will be compensated if you are low, but you must leave. This is a war. We have no place. You've completed. I am. This is your. Never forget the way it is the truth. Now you I am. Leave. Now you I am. Leave. Não, não, caramba. Não, não tá aqui. Ah, nem aqui também. Quando você fez as explorações, né? E derrotou o boss lá, aí vai ter um novo diálogo com a personagem, com a Rhea. Realizando, né, a primeira missão da mansão vulcânica, a gente vai poder conversar com o Bernal, que
Ou Ben Hard, Ben House, nome cabuloso de se pronunciar. Eu encontrei lá em Lingrave e já comprei a maioria das cinzas de guerra. Aí ele vai vender essas duas novas aqui. Como que eu também não troquei ideias com um outro personagem quando eu tenho que conversar com ele. Mas antes disso, deixa eu ir lá na mesa redonda para ver se ele tá lá. Eu não conversei com diálogos, é Diablo, Diablo, alguma coisa do tipo. Nem conversei com o cara, mano. Pois é que a quest dele não tem nada de tão, nossa, super útil. Só a armadura dele que é fashion, né, mano? Deixa eu ver se tem algum diálogo novo com ele. Não. É, já aproveitar e vir pra cá já pra pegar a chave com o comedor de estrumes. Pisou em Plato Alto, já vai liberar este lugar aqui. Oh, já tem uma maldição de afobre, seu corno. Aí, eu preciso ter... este item. Aí ele vai conversar com você e vai entregar a chave dos esgotos. Mas já era. Oferecer sinos. Eu acho que eu não comecei o, né, upar já a asa de Astel, deixar ela pronta para o combate. Ok, já tá no máximo. Já tá quase pronta. Só pra aumentar a força da arma, pra quando eu for pegar ela pra a utilização pra matar os escaravelhos. Ok, mais nada pra vender, vamos cair fora. Acho que errar é Lucario. Eu não lembro qual o ponto que vai encontrar ele, hein, velho. Vou procurar aqui pra ver se ele aparece aqui. Como que eu não conversei com ele lá em
A mesa redonda. Vamos ver se eu encontro ele aqui. Ver o ponto onde ele vai estar, né? Porque nem isso eu lembro. Pra cá não. O cavalinho corcel, na verdade, vai corcel. Ah, ele aqui, ó. Your man here. It's me, Dialos. Answer me. Who on earth are you? Never mind. But tell me if you know, would you? The whereabouts of the hidden house of those despicable fiends. They laid hands. The tale of House Hoslow is. I, Dialos, swear to deliver. They laid hand. The tale of how. I, Di. They laid hand. The tale of how. I, Di. Ah, agora só lembrar, vai estar aqui praticamente do lado aqui da demonstração do. Da uma pequena área, né? Aqui ó, a simulação, o símbolo da área. Ok. Qual é o próximo agora? Tem que pegar por baixo aqui. Já vou pegar por baixo e já vou lá pro. Ele é meio dos espinhos também, já fazer aquela área também. E vai que eu esqueço de fazer a. Filho da mãe. Bota a voz. Ah. Filho da Kenga. Mentira, mano. Ai, meu pai. Sempre eu faço esse tipo de estratégia aí, não dá merda. Vou pegar minhas runas ali, já vou dar a volta ali por baixo ali, já vou derrotar o boss ali que dá um talismã também lendário. Já vou aproveitar já fazendo isso. O ícone de Godfrey. Poxa vida. Vai enfrentar o Godfrow, alguma coisa do tipo. Um cara parecido com Godric. Em um cárcere perpétuo. Cadê minhas runas? Ah, tá lá na. Filho da mãe. Já que o jogo já tá me sacaneando, eu vou dar a volta aqui por trás aqui. Assim eu não me lasco.
Aí já aproveito para pegar a receita depois de derrotar o boss aqui. E vai dar um item muito bom, um talismã lendário. Tem que tomar cuidado, mano. Esse cárcere perpétuo aqui não é brincadeira, não. Ele é mais difícil que o Godric, pois o maldito se mexe demais. É, eu acho que eu vou utilizar mesmo dano sagrado. Oh, mentira, mano. Olha essa fita. Aqui é muito bom, velho. Se tivesse mais um. Não, eu vou ter. Quando eu for pra Lendil, né? Derrotar a forma fantasmagórica do Godfrey. Mais uma bolsa de talismã. Aí eu já vou começar a colocar esse ícone de Godfrey. Mais um talismã lendário pra conta. Você pega a graça aqui, ó, dá a volta aqui pelo elevador de Dectos e você vai chegar aqui. Aí vai ter o caminho aqui pra você seguir em frente pela parte de baixo aqui, ó. Aí o meu objetivo é chegar aqui e depois começar a fazer essa área aqui, que é chata pra cacete. Já deixar pronto, que aí eu já me teleporto e já entrego a prótese para Milicente. Eu vou fazer isto já. Vai, Pocotó. Minha aguinha, Pocotó, Pocotó, Pocotó. Passar arregaçando aqui, correndo, porque senão os caras já vai meter essas setas explosivas aí, aí é morte na certa. Eu fui cabeçudo também, velho. Eu fui descer por ali em vez de pegar aqui pela graça aqui, que era mais seguro. Mas pelo menos já enfrentei o boss ali e já garantiu mais um talismã lendário. Ícone de Godfrey. Será que é aqui pra cima? Opa, esse item aqui é bom, mano. Tem que pegar. Quanto mais pegar, melhor. Vai ser muito útil. Se
Eles não fazem ideia como que esse item é maravilhoso. Ah, é ali. Eu tô fazendo os trajetos, né? Aí já entreligo essa área. Só espero o jogo não me sacanear. Ah, ok, tem como descer pelas laterais do elevador. Olha, quase que eu ativo. Deixa eu descansar aqui. Aqui vai levar para, deixa eu ver, ai filho da mãe, ó, o inimigo tá me pressentindo. Vou abrir como o mapa. Ei, inimigo maldito, ó. É, eu acho que essa aqui vai ser melhor. O talismã que esse maluco vai dar aqui é muito bom, velho. Vai ajudar em fazer explorações no stealth. Vai. Se bufa que o capeta tá vendo. Olha só. Eita. Ai, meu pai, foi pro lado errado. Vai, ele tá pulando mais em cima de mim. PVP, essa coisa aqui é apelação sem... Ai. Você é doido. Tenho até medo dessa arma aqui no PVP. Você vai ver essa arma brilhando contra a Malenia. Esses talismãs aí vai ajudar a se ocultar dos inimigos. Facilita, né, que os caras esqueçam a sua pessoa. Olha, ali é uma graça. Eu vou partir pra lá primeiro, depois eu retorno aqui. Ou, ah não, deixa eu pegar o item aqui. Já vou vir aqui pela direita mesmo. Já pego os itens e faço o descobrimento da graça. Pegando esses itens aqui, que é fundamental pra fazer... O bagulho lá é que vai dar um super aumento de dano. É, sem nada.
É, agora é esta arma aqui que vai ser um pouco mais vantajosa. Nossa, esses caras aqui é o demônio, mano. Os perfumistas do cacete. Que desgraçado, mano. Morreu também, nossa senhora. Aquele item que ele usou ali pra se buffar é o que eu vou conseguir, né? O livro de receitas. Rapaz, esse cara aqui é. Tá brincando comigo. Ok, mais nada. Deixa eu dar uma roladinha aqui. Pera aí, será que tem que comer o. Ah, tem. Então deixa eu já fazer logo a exploração aqui. Eu acho que aqui mesmo vai ter uma pintura. Importante já pegar esses itens também. Toma cuidado com esses caras aqui, que são inimigos muito trolls. Ok, nada aqui. Tem um item aqui nessa área aqui que eu não consigo pegar, velho. Eu não sei o procedimento. Mas eu irei fazer uma pesquisa para descobrir uma forma. Agora deixa eu olhar ali a partida dali de cima. Ok, pra cá. Eu vou olhar cada pilastra, cada cantinho aqui pra não perder nada. Oxi! Caraca, que da hora, mano!
A ponta da lâmina ficou avermelhada, quer dizer, ficou esverdeada. Caraca. Eita. Ah, filho da mãe, rapaz. Vai pegar teu pai de surpresa, seu filho da mãe. Depois eu pego lá naquela ponta lá, porque eu vou ter que seguir um percurso lá pra cima ali. Aí eu vou partir pra cá pra descobrir a graça. Ele dá uma volta para pegar o item aqui. Aí é onde eu vou pegar o item para a Millicent. Tem que tomar cuidado. Ó, a carniça. E aqui está a prótese de Valqueira. Deixa eu ver, já dá para checar aqui? É. Ah, ali só tem aquele fragmento de luz estelar. Matar essas pragas aí pra não atrapalhar. O bicho mais troll do jogo. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Deixa eu subir as escadinhas ali. Ah, tem um item aqui. Morreu. Eita.
se cure agora no inferno. Só o atalho, né, que vai dar uma conexão aqui pra cima. Eu só não lembro mesmo o ponto, cara. Eu acho que talvez seja aqui mesmo o ponto, hein. Eu vou checar. Depois eu faço o descobrimento. A graça tá logo ali, ó. Depois é só pular ali. Deixa eu até colocar um... Não sei por que que eu tirei o anel de gato. Anel de gato, é talismã de gato. Ai, que burro. Ok, pula aqui. Dá um jump aqui. Um jump aqui, aqui. Pelo que eu vi, era fazer um super jump do capeta aqui, velho. Um jump aqui, aqui. Nossa, não pode cair ali não, mano. Senão eu vou perder o item. Filha da mãe. Vai ter um... Eu só não sei se é neste ponto, hein, cara. Ai, não. Filho da mãe. Ô, tá de sacanagem, jogo. Não. Olha que jogo desgraçado, velho. Ah, agora eu lembrei. Agora é aqui mesmo. Agora eu lembrei a forma de... Aí, o atalho. Eu achando que eu teria que me teletransportar para a graça. Agora ficou tudo mais claro. O que é? O que é? Clara e salgada, cabe em um olho, pesa uma tonelada, tem sabor de mar. Agora é... Eita, agora tem que tomar cuidado aqui. Eu peguei o item. Aleluia. Aleluia. Agora é só partir para a graça ali dentro ali. Vai ter um atalho bem ali, ó. Vai ter um, ali na lateral ali, né? Bem do outro lado ali. Deixa eu trocar de arma. Deixa eu ver se tem alguma coisa nesse... Nessa bagaça. Não. Partiu descansar. Agora eu vou me teletransportar pra essa graça aqui. Vou fazer o percurso por aqui até chegar neste ponto aqui. Que aqui eu vou ter que ficar pulando. Caramba, qual tá aqui é do palito. Vou ter que ficar subindo as coisas em vez de se teletransportar pra aquela graça ali que é só cair, já tá com o pocotó e já era. Cadê? Ah não, cara, vou ter que...
Ai, rapaz. Ai, tá de sacanagem. Ali. Ai, que burro. Agora é só cavalgar feito doido. Vindo para a esquerda do Castelo Sombreado. Já tem a prótese de Valquíria. Já já vou terminar esta área. Eu vou bem aqui pelo canto aqui, ó. Que tem um objeto ali que já deixa até por observação, né, para algumas pessoas. Onde eu encontro o fragmento de luz estelar? Vai ser construções desse formato aqui, ó. Vai ter vários espalhados pelo jogo. Em várias áreas. Ué, ambientações. Onde você vai encontrar o fragmento de luz estelar. E se eu não me engano, deixa eu abrir o mapa. Eu acho que não é aqui não, hein. Outro lugar eu acho que tem uma conexão de uma área, né, principal junto com uma dungeon, uma caverna quase próxima ao filho da mãe ali, ó. Já vai vir regaçando. Ele vai dar uma espécie de uma rapieira, né? Um ferrão de podridão. É muito bom também pra quem curte. Aí já é bom vir aqui já pra acabar com isso. Oh, caramba, esqueci. Nossa, nossa senhora. Ah, caracas. Filho da mãe, rapaz, olha o negócio. Ô, cacilda, eu vou ter que usar. É, eu acho que é melhor usar. Olha só que bicho desgraçado. É aqui, ó. O filho da mãe. Morra. Nem pra ele dropar a labarda dele, mano. Giração. Ok. Nada aqui conectado. Já é pra um checar. Assim nem preciso mais voltar aqui. Essa flor de altos. Quando você vir para Plateau Altos e pegar este item, o que você vê vai pegando. Opa, passei direto pelo item. Ok, já confirmei que não tem mais nada aqui. Deixa eu ver. Eu não confirmei nessas estátuas aqui, tem que ver. É, nada, show de bola. E aí eu não preciso retornar a este lugar. Vamos trocar de arma. Vai dormir no inferno, rapaz. Vai dormir como se estiver morto. Ai, meu pai, deu bosta.
Ei, inimigo desgraçado. E aqui vai ser a conexão de pulo feito louco aqui. Já que eu vim pra cá. Pegar o item aqui. Ah, já devia ter pegado as coisas lá atrás, lá, né? Cabeçudo. Nossa senhora. Nossa senhora. Ai, meu pai do céu. Morra. Pegar esses itens para a produção, né? Dizer que tem. Vesgo. E aqui já tem que se buffar porque o inimigo ali é aquele espectro real. Aí eu vou pegar o item ali já. O bicho, ah, já até apareceu já, corno. Ô, mãe. Tira a sangue, jogo. Pai. Meu pai. Papai, esse cara aqui é. Ai, meu pai do céu, eu vou acabar morrendo pra esse cara ainda. Vai recuperar. Nossa senhora, rapaz, esse cara aqui é. Morre! Praga dos infernos. Venha para a morte. Agora é só. Já era. Para quem gosta de realizar a quest do Pets, ele vai aparecer aqui, vai jogar uma trollagem. Só que não é necessário realizar a quest dele, pois não vai ganhar nada de super útil. Já tá contando um pouquinho sobre o próximo boss, o Elemeir dos Espinhos, também conhecido como Caçador de Sinos. Morra, praga dos infernos. Nossa senhora, velho. Esqueci que tem a superzinha ali. Ah, não, velho. Tá tirando agora, hein? Tirando, hein, ó. Seu palhaço.
Fico bobo. Vou lá teu pai. Cara, pensei que essa estocada ia me acertar, hein? O cara tá de brincadeira comigo. Tá brincando comigo. E aqui está a melhor recompensa de todas. Mas aqui é o 2. Alguns vídeos passados eu tinha falado que era receita 1, mas é a 2. Vai produzir o melhor item de todos. Eu vou fazer uma cacetada já. Isso daqui é muito bom. Vou aumentar muito o poder de ataque. Feitiços, encantamentos, o caralho, quatro, essa coisa vai aumentar, mano, é muito bom. E ali tá o corredorzinho ali, né, a pontezinha pra levar aquela torrezinha ali onde vai estar o boss. Já estamos terminando essa exploração neste lugar. Tem que fazer bem certinho aqui para não surgir complicações, né? Erros, melhor dizendo. E... ah não, é um só. Pode vir. Agora eu tô até com um cagaço desses carinha aí. Olha, mardito. Nossa, esqueci dessa praga aí, ó. Ô, mentira. Nossa senhora, tá tirando seu corno. Você vai morrer, mano. Vai acabar com a tua raça. Seu filho de um corno. É, o bom com esse daqui é de palito, né? Vai. Eita! Os dog. Vai pra lá! Seu filho do satanás! Ai, meu pai, eu vou descer aqui. Rapaz, ó. Eu adoro cães, velho. Mas esse aqui é o cão do capeta, velho. Olha só, bicho do capeta, velho. Imagina se fosse um boss, né? É. Sei lá, uns 10 cachorros. Boss fight contra cachorro. Cachorros infernais. Aí, ó. FromSoft. Já tem a ideia para o próximo Elden Ring, colocar um boss cachorro. Colocar uns... não, pra complicar mesmo, coloca uns 20 cachorros. E deixa os bichos tão rápido quanto uma bala, um projeto. E o pior de tudo, cada um tem 1000 de HP. Nesta boss fight eu aconselho bastante a fazer a utilização da lágrima imitadora. Deixa eu me golfar aqui. E já vou até trocar o talismã. Muito antes, quando eu vi essa arena aqui, né, eu procurei mais da lore desse boss aqui, não contei tantas informações relevantes.
Aí quando eu prestei atenção no quadro aí da Malenia, eu achava bastante que ele seria a sombra da Malenia. Nossa senhora. Vai lá o cão. Nossa senhora, cadê minha. Aê! Ah não, nem preciso usar. Eu pensava bastante que. Porque o maluco, quando você entra aqui, praticamente ele tá adorando a imagem aqui, né? A pintura de Malenia. Eu pensei, mano, será que esse maluco é. A sombra da Malenia, velho? Mas quem sou eu, né, pra falar o que é certo, o que é errado? Só uma opinião louca, né, mas. Faz sentido. Ah, o castelo sombreado, tudo explorado, tudo obtido, itens importantes, que nem o livro de receitas do perfumista 2. Derrotamos o Elemeir dos Espinhos, é um boss que vai dar um troféu. Ou uma conquista, né? Dependendo da plataforma que você estiver jogando e a sua arma.
Vai sacanear teu pai, jogo. Eu vou preparar os itens aqui para o confronto. Cadê? Deixa eu deixar isso aqui enquanto isso. Deixa eu fazer a exploração com o cavalo mesmo, né? Com o corcel, corrigindo. E o filho da mãe, sobe aí, é. Sobe. Sobe ali, cabão. Vamos. Tá ali me atrapalhando? Deixa eu utilizar um pé de galinha prateado. Vou poder obter a roupinha dessas senhoritas de 500 anos atrás. Deve ter uns 1.000 anos, né? Rapaz, eu sou vesgo, hein? Rapaz do céu. O cão chupando manga. Deixa eu ver como é que fica essa roupa, hein? Cadê? Ah, até que é bonitinha, rapaz. Olha a coisa bonitinha. Um arco de runa. Vamos subir aqui em cima. Nada aqui. Deixa eu ver ele na casinha. Eu vou observar tudo aqui para não perder coisas. Coisas bacanas, né? Sacanagem, ô. Esse parkour meu tá uma bosta, hein?
Cara, esse bicho aqui é troll, hein? Ah, eu queria deixar você vivo, agora você vai morrer. Olha, caracas. Essa arma é bonitinha, hein, mano. Parecendo aquele serrote cerrado lá do Bloodborne. Não que ela faz o esticamento da arma, né, mas tem o mesmo naipe, né, mesmo tamanho. Eu preciso derrotar o boss aqui. Aí recarregando a área, a Millicent vai aparecer já. Ei, ô! Filha da Kenga. Aqui vai também ser um dos pontos onde você obtém aquelas pinturas do artista. Aí vai ter um ponto aqui onde vai ficar. Vai mostrar um símbolo. Né, o pintor, mais ou menos aqui. Como que eu não fui pra Lendil ainda? Cadê? É, não tem mais nada ali. Deixa eu já equipar. Esse carinha aqui já é chato. Ele já tá lá já, aquela praga. Deixa eu trocar de arma. Nossa senhora, eu pedra maldita. Novo boss, pedra. O boss mais badass de Elder Ring, pedra. Caraca, essa lágrima aí, imitador, tá com capeta, hein, rapaz. Cai pra dormir, rapaz. Porra! Praga maldita. Eu tô fazendo a exploração aqui, né? Pra ver se tem alguma coisa atrás desses moinhos aqui. Ok, tem nada. Deixa eu já trocar de item, deixa eu ver. Ah, já vou deixar o Wiccan melhorar a velocidade. Não, velocidade não, é o poder de ataque, o jumento. Descansando na graça e saindo. A Millicent já vai aparecer ali. Aí troca umas ideias com ela. Esgotou o diálogo com ela. O próximo encontro vai ser lá na Montanha dos Gigantes. Vou trocar minha outra arma, voltar com a minha Excalibur.
Ai, caramba, aqui pra cima. Estão chupando manga. Agora já era finalizado. Pode ir mesmo, a mansão vulcânica, parte aqui principal aqui. Pelo menos nessa transmissão eu já quero terminar, né? Nessa gameplay aí, vai ser uma espécie de detonado, já terminar a mansão vulcânica. A grande maior parte, né? Que eu acho que depois dessa parte aí já vou ter que precisar ir pra Lendel, capital real. Realizar mais uma dessas missões de assassinato. Aí já era. Aí quanto mais se aprofundar nessas missões de assassinato, aí vai interligar também com a quest da Rhea. Essa personagem aqui é a Rhea, só que é sua verdadeira forma. A história dessa personagem é bastante triste, né? Porque alguém conta uma história pra ela que ela é descendente de um grande rei, as coisas, mas na verdade ela foi vítima de experimentos. Vou pegar aqui a carta dele já. Ela foi vítima de experimentos, a Rhea. Aí como que não gostaram do que ela se tornou, apagaram a memória dela e fez crer que ela é descendente, né, filha de um grande rei. Só que ela foi vítima dos experimentos do Rickard. Tava fazendo experimentos, né, pra ver se o que ele fez, ele pode, né, praticamente passar para outros, né? Pois ele se deu de alimento para a serpente. Esqueci o nome, né? Serpente. Ah, esqueci o nome do bagulho lá, da serpente lá. Aí neste ponto, né, como você descobriu as coisas e viu o que eles faziam, né, experimentos, quando você fez as explorações, né, depois de, antes de você chegar no boss lá, o Nobre da Pele Divina, tem aquela exploração lá, né, a parte de cima das casinhas ali, né, dos telhados, tem a parte de baixo, quando você começa a rondar, né, a mansão vulcânica, você começa a ouvir certos barulhos e certas criaturas ali, né? Tem as câmeras de tortura, etc. Aí você vai conseguir já passar essas informações para a Rhea, né? Que tem um grande segredo mesmo pela mansão vulcânica. E você vai poder também, né? Depois de ter derrotado o boss lá, o Nobre da Pele Divina, aqui na mansão vulcânica, você vai pegar um item que é necessário para dar continuidade à quest da personagem. Fia. Não, Fia não, é Ria, corrigindo, Ria. E a gente vai obter um talismã com ela também. Aí entregando o item pra ela. Aí já garante uma grande parte da sua quest também. Agora. O mais importante agora sim, eu vou ter que ir lá pra Lendel agora. Depois eu termino de fazer todas as
conexões de caverna, dungeon, a tumba do herói aqui, do capeta. Agora nós vai partir para Lendel. Pois eu tenho que chegar neste ponto aqui, é onde vai ter uma coisa importante já de se obter, de realizar já a quest ali, porque aí eu já vou pro Rickard. A cacetada de boss vai ter que enfrentar, né, para entrar em Lendel. Não, é só o, acho que é o Sentinela Dracônico. É, eu já consigo entrar e também realizar a parte final da quest do Bok. Assim que pisar em Lendel, já vai dar conclusões, né, de finalizações da quest da Melina, né? A parte que você chega em Lendel, depois você é rejeitado pela Tervory, aí sim vai dar outra continuidade com a Melina. Vai, ô Pocotó, filho da mãe. Cara, pera aí, tá à noite, mano. É, não, vou seguir direto lá pro boss lá, o Sentinela Dracônico. Toma cuidado que vai ter um arqueiro desgraçado lá. Nossa, esqueci de pegar o item. O de alabarda ali é suave, deixa aquela praga. A praga mesmo é o arqueiro ali, ó, esse gole guardião. Contornando aqui pela esquerda aqui, não tem tanto risco. E logo à frente ali vai ter o boss, o Focken Sentinela Dracônico. Para alcançar essa parte de baixo aqui, eu tenho que pegar pelo lado direito, onde tá aqueles gole ali, que vai ter uma entradinha ali. E é importante também eu conversar com um certo personagem que vai estar ali também. O Arruaceiro. Pois a sua quest vai lhe garantir uma das maldições de Afobre. E é perdível. Então tem que tomar um certo cuidado. Eu só vou derrotar o boss, garantir a graça aqui, né? A conexão de graça. Aí eu já vou partir já pra enfrentar o Bendito. Quer dizer, enfrentar não, né? Trocar umas ideias com ele. Vamos com a Excalibur mesmo. Se eu ver que vai dar boss, eu troco de arma. Pelo dano, mantendo a distância não vai dar ruim, eu espero. Aí. Nossa senhora, rapaz. No hit. Cê é louco, cachoeira. Rapaz. Essa foi boa, hein? Show de bolas. Pera aí, tem como? Ah, tem. Pensei que não tinha como eu invocar o corcel. Já vou descobrir só a graça aqui e já vou partir. Deixa eu já recarregar aqui a mana. E já vou partir ali pra baixo ali pra já trocar umas ideias com o arruaceiro. Sua quest, a finalização vai ser quando ele tenta tirar uma chifra com Comedor de Estrumes, e parece que o Comedor de Estrumes levou a melhor. Não tem erro, mano. É só seguir os goles aqui, ó. Vindo aqui pelo canto aqui. Não, não vou pegar por ali não, que é perigoso. Tem uma forma de descer Rapidex ali também, né? Então. Mas é. Vai demorar pra me chegar ao personagem. Tem
E conversar com ele aqui, ó, é muito importante de conversar com ele, esgotar todo o diálogo com o personagem. Vai aparecer as opções e principalmente é sobre o comedor de estrume. Ah lá, ele vai comentar sobre o maluco. Preciso esgotar todo o diálogo com ele. Caso não apareça a opção, é só recarregar, né? Voltar para a graça. Aí, ó, tem que aparecer esta opção sobre o comedor de estrumes. Ele vai contar a sua lore. Ele... É, vou deixar o diálogo rolando aí, que explica melhor. Ele falou sobre, né, essa curiosidade aí, né, a lore dele com o comedor de estrumes. Aí já era. Se quiser comprar algumas coisas dele ou vender suas runas. Deixa eu ver se tem alguns itens chatos aqui, né. É. Ué, várias cinzas de guerra. Vamos ver se eu tenho alguma coisa repetida em armas. Ok, e arcos. Talismãs, garras não. Quer dizer, talismã não é. Cajados. Selos, escudos estão normais, em armaduras, ok. É, derrotando aqui o bem neste ponto aqui, né, o sentinela dracônico, vai ter uma graça aqui, né, o forte do da capital, partindo dela. Só fazer, só seguir a estradinha aqui que não vai ter erro. E o personagem vai estar aqui. Conversa com ele antes de libertar o comedor de estrumes. Pois se você não conversar com ele antes e depois você libertar o comedor de estrumes, ele vai desaparecer. E aí não vai ter a finalização da sua quest. E vai perder uma das maldições de Afobre. E uma espécie de luva de ferro muito da hora. Com uma cinza de guerra até que divertida. E é isso. Vamos continuar para Lendil, capital real. Eu preciso realizar, né, a invasão ali, né, junto com Bernal. E já vou garantir a terceira parte da...
esqueci o nome, da missão ali da mansão vulcânica. Tem que pegar a carta também lá com o Patches, né, o pedido de Patches pra... Agora vamos dar continuidade. Deixa eu voltar com a minha outra roupa. Essa roupa é bonita, mas tem que estar a roupa completa. Deixa eu voltar com a roupa de viajante. Bora entrar para Lendel. As explorações, né, quando começar a fazer a exploração na Lendel, né, capital real, eu vou demorar bastante, porque tem bastante itens perdíveis. E uma arma perdível também, que é a lendária, a seta de Grand Sax. Se não fizer a exploração correta, certinha, lascou tudo, vai perder uma arma lendária. Então, quando começar a fazer Lendel, eu vou demorar um pouquinho. Não que eu vou ficar enrolando, só que tem algumas coisas bastante legais de se obter. E a arma lendária, né? A seta de Grand Sax. Praticamente aqui já consegue ver o item, né? É, acho que não, é mais pra dentro da coisa ali. Uma enorme seta gigantesca. Vou descansar na graça aqui, que aparece o Bok e já realiza sua quest. A Melina, o Bok ali, ó. O objetivo principal da quest da Melina é você levar ela até a Lendel, capital real. Quando você entrar dentro da capital real, essa graça é conectada dentro da área. Aí você vai ter o diálogo com a personagem. Ela vai, né, ela vai se desligar, né, ela vai se separar de você, você vai continuar com o corcel e o poder de poder, né, upar o seu personagem, né, subir o level. Pois ela acredita que o nosso protagonista, né, o nosso personagem tem bastante potencial para se tornar o próximo Lorde ou Dama Prístina ou Prístino. Qual roupa que eu tô usando aí? Nem lembro. Ah, não, é da coisa, esqueci. Será que fica bonito, mano? Deixa eu ver. Deixa eu descansar aqui pra ver se abre uma nova linha de diálogo com ele. É, parece que não. Deixa eu utilizar esse bagulho aqui, vai que... Não, acho que é mais à frente mesmo. Eu vou poder entregar a agulha de ouro de costura. Aí já dá. Nossa, ficou da hora, hein? Estiloso agora. Tirei a coisinha atrás. A capinha, né? Agora ficou um monstro. Fashion shows. Aqui é um atalho, que lá embaixo vai poder obter o acesso aqui. Eu vou usar o pé de galinha prateado para ver se eu já consigo obter a arma desses caras aqui, que é boa também. Olha que troll, rapaz. Vai para lá. Ô, tá tirando, hein, ô, seu filho de Mackenzie. Vai sacanear teu pai. A
arma desses caras aqui também é muito boa, velho. Deixa eu ver se não tem. Ah, tem o. O roda-roda. Vai rodar no inferno. É mesmo, mano? Ah não, deixa eu pegar, matar o maluco aqui, senão ele vai me surpreender. Cadê? Já vou conseguir obter outra maldição de Afobre. Ou Afobre. Fobre. Aqui lendo o Capital Real, vamos poder obter duas. Uma na verdadeira mesa redonda aqui de Lendel. E uma outra que logo já vou obter também. Olha que bonito. Olha que nome cabuloso. Mais um arquinho pra conta. Deixa eu ver se não esqueci nenhum baú aqui, cara. É, não. Vamos embora. Não vai fugir de mim, sua praga. É, depois eu faço esse. A exploração. Aí ele vai descendo aqui bem devagar, que ele faz uma surpresa. Aí eu não quero, não gosto de surpresa. O item vai estar ali, ó. Olha lá, já tá brilhando lá na cadeirinha lá. Aí como que eu vou fazer depois o trajeto por cima? Aí já deixo o elevador já pra mirado, né? Mirado não, né? Recolocado ele lá para a parte de cima. Mata esses caras aqui que é tudo troll. Opa, já vou produzir mais um. Qual que é? Não, aumenta. Ah, eu acho que é esse daqui, ou ah, não, é esse daqui. Vou começar a produzir esse daqui também, que ele é bom. Vai criar uma barreira protetora e aumenta o dano. Aí não vou precisar ficar utilizando a lágrima para criar a lágrima ópula, que cria uma bolha de proteção, e mais uma das maldições de Afobre. Deixa eu matar esses malucos aqui antes que eles se levantam pra me atrapalhar. Eu já tô aqui na parte de cima, não vai custar nada eu já fazer a exploração aqui, pelo menos. É uma coisa menos. Nossa, que esse cara aqui, ele é chato, mano. Maldito. É o bicho mais desgraçado do jogo. Olha lá, o item, quer dizer, a referência do item. Tá vendo aquela enorme seta ali, ó? Ele parecendo uma lança. É uma lança, né? Seta. Ali que vai ficar o item. Não sei se vocês conseguem ver. Vou deixar bem a ponta da arma ali pra dar referência ao item.
Vai ser mais ou menos naquele ponto ali, ó, onde vai estar a lança de, quer dizer, a seta de Gran Sax. Agora deixa eu fazer a marcação bem aqui. É só cair agora. Nossa, cair no. Aí depois eu vou fazer uma exploração bem detalhada, certinha aqui, bonitinha. Mas agora o foco. Nossa, eu tô usando a arma errada contra esses avatares. Não, rapaz. Aê, filho da mãe. Ah, não, velho. Ah, não. Sacanei agora, não. Ai, meu pai. Ai, ai. Nossa senhora, que é isso? Rapaz. Não é pra acontecer isso não, hein? Meu jogo é mídia digital, rapaz. Pera aí, na onde que é pra entrar na. Pra já ativar uma certa graça. Acho que é aqui. Já que estou chegando no objetivo principal. Agora, o maior ponto é guardar bastante, mas bastante runas. É, será que eu tenho que escalar a parte de cima para abrir aqui? Eu acho que sim. Aí fodeu. Tô achando que sim, mano. Vou ter que. Acho que é por aqui mesmo. Ah. Agora eu lembrei. É isto mesmo, tem que ir pra parte de cima pra poder desbloquear aquela comporta ali, né? Aquele... Puta que pariu, o controle deu uma bugada, mano. Ô, filho da mãe. Caramba, velho, eu não sei desativar a vibração desse jogo, velho. Puta que pariu. Desgraçado, mano, arrombado. Sorte que o lugar é perto, velho, mas. Puta que merda, velho. O inimigo lhe dá um golpe e nosso controle começa a vibrar que nem aquele vibrador lá que a mulher gosta de utilizar, né? Em certas partes aí, ou homem, né? Sei lá. Bagulho. Pensando numa metralhadora, rapaz. Tomar no toba. Filho da Kinga, rapaz. Ó, vou até utilizar, ó. Ó, já tá começando. Filho da Kinga. Sacaninha não, mano. Ô, filho da mãe, mano. Corno, filho da Kinga. Maldito, arrombado. Vai tomar no seu toba. Corno. Tem que subir aqui a lança. Tem que subir aqui no dragãozão aqui. Um arco de runa. Ô, filho da mãe.
Pô, ficou da hora, hein, a roupa, hein? Nossa, essa bela roupa da Rani. Nossa, ó a merda. Ah, mano, eu desviei do bagulho, velho. Ó o jogo já sacaneando, velho. Já vou ter que apelar. Já vou ter que apelar. Eu vou ter que apelar. Oxi! Vai pra lá, seu corno. Pô, esse cara tá de sacanagem com a minha cara, hein? O cara não perde o equilíbrio, rapaz. Vai, ô. Arrombado. Não, não é aqui que cai não, tá louco? Eu acho que é, eu vou aqui pra frente, tem uma graça. Eu acho que cai. É aqui mesmo. Cai aí, filho do Makenga. Por que você não dropa o item que eu mais quero? A sua arma de vocês? Fui no lugar errado. Ai, que burrice, mano. Ai, que burro. Não. God, please. Não. Cadê minhas runas? Pera aí, lado errado. Oh, ah não, tá certo. Nossa, eu tô com dificuldade de atacar o inimigo, cacete. Oh, filho da mãe. Nossa, era só pular pra cá, mano. Eu sou uma anta também, hein? Vou pro lugar mais difícil, cara. Parece que eu tenho um. Complicações no cérebro? Agora eu vou ajudar o meu parceiro aqui. Ah, não, mano. Você tá de sacanagem, né, velho? Minha arma é mais forte que a tua, rapaz. Já foi pro inferno. Outro pro inferno. Ó, acho que é aqui que vai ter o corpinho aqui com a roupa que. Ó, acho que vai dar um visual melhor pra personagem.
reconectar o... Estou conectando aqui a voz aqui, porque esse bagulho toda hora fica saindo. Maldito negócio. Agora bora para... Eu acredito que é a penúltima... Não, é a última missão aqui. Aí eu vou partir para o Rickert. Eu vou upar a arma que eu vou pegar dele, porque eu acho que eu prefiro upar mesmo, porque eu não quero arriscar. Apesar que eu posso enfrentar ele com as facas negras, mas... Quero enfrentar com a arma aí, né? A matadora de serpentes, sei lá o nome do bagulho. Eu acho que upa com pedra zumbi. É, com pedra sombria. Pedra de forja sombria. Vou trocar umas ideias aqui com ela novamente. Pera aí, mano, será que eu já concluí a... Não, eu entrei aqui, eu fiz a... Ah, não, cacete, eu acho que eu vou ter que... É, eu confundi, aqui era do... Bernald, ou Bernal, alguma coisa do tipo. Aqui que vai ser a... Da mansão vulcânica. Fudeu. É que eu... Quero realizar a quest da mansão vulcânica para depois. Depois adquirir, né? Adquirir as coisas da quest aqui, né? Da mansão vulcânica. Ah, aqui tá o cara que vai entregar. Quando estiver quase próximo de finalizar, né, a quest aqui da mansão vulcânica, aparece este personagem aqui. Vai aparecer esse personagem aqui para dar o aviso sobre o próximo boss, né, o boss principal dessa área aqui, que é o Rickert. Pois ele se deu de alimento para uma grande serpente aí, né? Serpente divina, alguma coisa do tipo. E a arma vai ajudar na boss fight. Uma clássica referência aos outros jogos da From. É isto mesmo. Tem que ir para montanha dos gigantes. Aí eu vou conseguir. Fazer a finalização da quest. Só vou conversar aqui com o Patches, pegar a carta com ele. Fazer a parte da quest dele aqui já era. Aí. Vai ser mais ou menos aqui, ó, onde derrotou o Igme de Magma de Makar aqui.
Eu derrotando esse maluco, trocando umas ideias lá com o Patches lá, eu já vou encerrar a transmissão. Nossa, o bagulho tá enorme. Puta que umas 3 e 4 de. Esse cara aqui é chato, hein, rapaz? Você vai ver o verdadeiro poder dessa arma aqui quando pegar o. Um certo item lá da quest do Alexander. Esqueci o nome do bagulho. Ele aumenta bastante o poder e habilidade junto com o ícone de Godfrey. Nossa, apelação sem tamanho. É bem aqui na área do boss aqui. Voltando lá pra mansão vulcânica. Na próxima transmissão que eu irei fazer, eu vou começar a fazer as explorações em túneis, cavernas, dungeons, tumba de heróis, para dar um adianto e diminuir o tanto de coisas que depois eu não preciso retornar à área para realizar. Como que esse cara é tão desgraçado? Nem pra ele já entregar a recompensa, não. Você tem que descansar na graça, retornar a conversar com este puto. E aí você vai obter a recompensa. Aí, ó. Curiosidades, né? Dicas e curiosidades. Ele que vai estar vendendo o item, a algema de Margit. Ele vai servir tanto pro Margit quanto para o Morgoth. Caso você for enfrentá-lo, vai prender ele na terra por alguns segundos e vai dar chance para você atacá-lo. Fim de transmissão, obrigado aí pela presença, espectador, e a outros que irão visualizar esta transmissão. Agradeço demais. Para ver as partes anteriores, né, dessa gameplay, né, desse derretomado de Elden Ring, vai estar tanto no canal do YouTube e tem algumas partes anteriores aqui na Twitch também. O canal lá no YouTube é Moonlight _ RLV. Vai estar com a foto do Dark Luke, o boss secreto de Dark Souls 2 e a subfoto, né, vai ser a Malenia. Tem a foto principal do perfil, né, do canal, e tem a outra foto. A foto secundária, né, a foto principal e a secundária. Aí se vocês quiserem dar uns bizu lá, né, tem outros conteúdos, speedruns, dicas e curiosidades, boss fights contra vários bosses. Fiz as boss fights de todos os bosses de Elden Ring. E é isso. Fim de transmissão. Tchau. Até a próxima. Até nunca mais. Ou. Até nunca mais. Essa é boa. Adeus.